Vamos lá, então, dormir. Vamos agradecer. Senhor, muito obrigada por mais um dia. Que o Senhor possa abençoar cada um de nós e os nossos familiares. Que possamos ter uma tarde de paz e alegria. Em nome de Jesus, amém. Amém? Turma, Amém. hoje nós vamos começar com matemática. O Cauã perguntou por que não geografia, que é o que está no plano, né, no horário de vocês. Porque, assim, matemática, o conteúdo é bem maior. E como geografia nós já estamos quase terminando, nós vamos fazer matemática hoje. Matemática na apostila, na página 41, exercício 4. Nós vamos continuar. Nós fizemos até o 3, que era a adição no ábaco, tá? Ô, Pro, Oi. é apostila ou outro livro? Apostila. Apostila. Professor, quando você falou 41, eu estava na 42. 41, Rafa, porque nós vamos ter que ler o exercício 4. Ele continua na 42. Tá? Página 41. Vou colocar a data aqui no quadro para vocês. Professora, oi. Porque eu tava levantando a mão toda hora, tava levantando a mão um monte de vezes, que eu queria falar que eu tenho uma gatinha ali que é a Zetela. Eu já te falei? Eu já te falei dela? Acho que não. Davi. Pode falar enquanto eu coloco a data aqui. Professora, é uma gatinha ali pequena e... Oi, Eduardo. Ela já tá grande. Ela é... Oi, Davi. Oi, Rafael. Aí ela tem os olhos azuis e não é muita fofura. E eu tenho outro gato aqui, o Zelão, que ele é um machão todo estragado. Ele veio aqui com um negócio, assim, uma dó aqui. Vamos lá, turma. Aí eu ia pegar ela pra mostrar aqui, mas ela tá lá no fundo, aí eu não, ela tá lá atrás, eu não posso ir lá pegar, senão meu pai vai falar: Ô Davi, você tem que ir pra aula. Exatamente. Depois você mostra oportunidade para mostrar. Eduardo, é você que está perguntando a página? Não, eu tô perguntando se é no caderno de atividade. Não, é na apostila, página 41. Professora, não dá para colocar essa data na página 41? Coloca do lado do exercício 4. É? Porque já tem uma data ali. Professora. Oi, Ju. A minha gatinha, ela sempre fica aqui dentro, só que hoje a porta tá fechada. Sempre quando eu abro meu olho, ela tá lá no meu pé, me mordendo, e vai, me morde. Turma, deixa eu falar com Assim, você. Júlia. Olha só, lembra que eu falo na sala de aula que estudar matemática não é somente copiar o exercício pronto. Se vocês não acompanharem comigo a leitura, entender o probleminha, vocês não vão conseguir fazer. E não adianta ficar copiando resultado sem saber fazer. Eu não estou interessada na apostila toda preenchida, se você não sabe fazer, se você só copia o resultado. Você precisa entender para fazer. Então, vocês precisam acompanhar a leitura. Você tem que saber de qual número eu estou falando, se esse número faz parte de alguma história que a apostila trouxe. Não adianta ficar aí olhando para os lados esperando o resultado. Então vamos lá, ó. Foco é como se vocês estivessem na sala de aula. Esquece o que está acontecendo à sua volta, tá? Número 4. Lembrando que nós estamos estudando a adição no ábaco. O ábaco, ele só pode,
Qual é a maior quantidade de argolas que eu posso colocar no ábaco, em cada pino do ábaco? Nove! Nove, muito bem, terceiro. Nove! Então, vamos ler agora o número 4. Michele é costureira e separou botões azuis e vermelhos. Ela contou 238 botões azuis e 481 botões vermelhos. Vira para a página 42. Tá bom. Eu vou colocar... Oi? Pode colocar a data na página 42, tá? Tá. Professora, só está mostrando a câmera da Júlia. Então, isso depende, se você optar no seu celular, depende do que você escolheu. O meu aqui, o meu computador, eu deixo em mosaico, porque aí eu vejo todos vocês. Vocês, é interessante que vocês deixassem destaque, porque daí quando a pessoa fala, aparece só a pessoa. No caso, eu falo mais que vocês, né? Ia aparecer, ia ficar aparecendo meu rosto e vocês iam me ouvir. Olha só, quantos botões ela tem no total? Você pode efetuar a adição fazendo a decomposição dos números. Número 1. Primeiro, nós vamos fazer a decomposição para depois fazer a soma. Então, vocês vão me acompanhar aqui no quadro, olha só. Na apostila de vocês, vocês têm o número 238. 238. Aí você tem um espaço, sinalzinho de mais, um passo, sinalzinho de igual. Não, igual não, sinalzinho de mais também. Para fazer a decomposição do número 238. 230 mais 8. Essa é a decomposição do número 238. Pode fazer. Tá dando para ver? Sim. Professora, isso é um exemplo? Não, esse é para você fazer a decomposição, é o exercício 1 da página 42. Para a gente poder fazer a 481? Isso, aí logo abaixo tem 481. Aí você vai fazer a decomposição. Como que faz a decomposição de 481? 481. Muito bem. 480. 400 mais 80 mais 1. Muito bem, Matheus. Ô, Matheus, você tem a cara do Galo Galáctico. Vai, turma. Ó, não perde o foco. Agora, o exercício 2, ele está aí do lado. Porque eu vou fazer ele aqui, porque não cabe aqui no meu quadro. O exercício 2, nós vamos juntar as centenas, as dezenas e as unidades. Então, eu vou juntar unidade com unidade, dezena com dezena, centena com centena, tá? Nós vamos fazer a soma assim, na decomposição. Então, o que que você vai fazer? Você vai colocar aqui, ó, no primeiro espaço que tem, do exercício 2. Eu vou fazer do jeito que está na apostila de vocês, tá? Vocês vão observando.
Primeiro, vamos repetir a decomposição dos números. Olha aqui para mim. Não é para vocês copiarem agora, é para prestar atenção. A hora que fizermos, eu vou dar um tempinho para vocês copiarem. Não copie agora. Olha lá. Nós vamos copiar a decomposição do número 238. 238. Agora nós vamos colocar a decomposição do número 481. Professora, eu já fiz. É só que você está falando aí, eu já você deu um tempinho para fazer aí. Professora! Eu já fiz. Você acompanha a explicação. Oi. Tem que escrever isso aqui na postura? Agora é para você prestar atenção. Depois eu vou esperar vocês escreverem. 400 mais 80 mais 1. Agora você vai somar. Quanto que dá 8 mais 1? 8 mais 1? 9. 9. Você vai dar 9 aqui. Agora eu vou somar a dezena. Quanto que dá 80 mais 30? Ô, professora, vai dar um negócio errado aí. Porque se fosse 20 mais 80, ia dar certinho. Não. Então, mas não vai dar errado, porque você está fazendo em decomposição. Se você não estivesse fazendo em decomposição, estaria errado. Mas é uma decomposição. Então, aqui, você não tá, você pode colocar o resultado que der. Quanto que é 80 mais 30? Quanto que é 8 mais 30? 83. 110. Exatamente, é 110. Porque, ó, é 8. 9, 10, 11. 8 mais 3 é 11. Então, 80 mais 30 é 110. Então, você tem que colocar o 110 aqui mesmo. Na dezena. Por que que pode colocar assim? Porque você está fazendo decomposição. Você não está fazendo uma conta... Quando a gente monta a continha, nós teríamos que deslocar uma dezena por centena. Mas nós estamos fazendo, somando em decomposição. Então, você pode somar assim. Ah, tá. Tá bom? E quanto que é 400 mais 200? 600. Ó, 0 mais 0 é 0. 0 mais 0 é 0. 4 mais 2 é... 600. Já pode escrever? Olha só, deixa eu primeiro falar uma coisa para vocês. Você só pode fazer a conta nesse modelinho aqui porque é uma decomposição de números, tá? Agora eu vou esperar vocês copiarem. Copia. Ah, ainda bem agora. Tá esperando. Desligar se tiver o microfone, senão vai dar problema. Eu vou pegar um copo de água, rapidinho. É pra gente fazer agora? Claro, né? É pra copiar agora. Enquanto eu pego a água. Oi. É que depois do 100, antes do 110, eu não consigo ver. É 600. E agora? Ah. Melhorou? Não. É 600, eu vou arrumar ali, peraí. Melhorou? Ainda não. É que depois do 110 eu não consigo ver. Por quê? Acho que é porque eu tô no celular. Ah. E agora? Ainda não. Peraí. Já terminei, professora. Já terminei. Tá, só um minutinho.
Eu também não tô conseguindo ver, por causa que eu acho que eu tô com meu tablet. Com meu tablet, a gente não consegue ver. Tu não consegue ver nada, Júlio? Não. Entendi. Não tô conseguindo ver nada também, professora. Gente, por que vocês não estão vendo? Não estou entendendo. Porque eu tô vendo direito. O colega também faz no celular e consegue ver. Ó. Consegue ver. Não tem que direcionar alguém. Professora, é 900? É 610 mais 9? 9. 600 mais 10 mais 9. Ah, entendi. Que barulho é esse? Ligar o seu microfone, o ventilador, muito alto, porque vocês estão numa caixinha. E agora, melhorou? Isso. Oi. Agora tá bom. Oi. Mas é... Página 42, exercício 3. Professora, você tá me vendo? O que tem que escrever? Tá escutando o número 3. Calma, Rafael. A gente vai começar agora o número 3. É que eu cortei o dedo. Cortou o dedo como? Com o lápis. Eu apertei o lápis muito forte e acabou cortando. Tá. Você tá me vendo? Não, Júlia. Você colocou, deixou a imagem da sua mãe. Turma, vamos lá. Exercício 3. Decompõe, ô Pedro, deixa eu te falar. Vou fazer assim, ó. Você vai acompanhar a partir do 3 e eu vou te mandar uma foto do exercício 1 e 2 para você fazer depois, porque senão você vai ficar atrasado e é ruim para você. A Pro te manda a foto, você faz o 1 e o 2 e você começa a partir do 3 agora comigo, tá bom? Tá bom. Vamos lá. O exercício 3, decomponha mais uma vez o que precisar. O que que nós vamos fazer? Nós vamos lá, vocês vão ter que fechar o microfone. Vai ficar dando eco. Tá. Tá? Aí abre a hora que precisar falar. Não sou eu aqui na minha casa, que tem um arzinho. Não, não é nem pela casa. Às vezes, dependendo do áudio, dá eco, é assim mesmo. Olha só.
Vocês vão decompor mais uma vez. Decomponha mais uma vez o que precisar. Então, é o número que você precisar, você pode fazer a decomposição. Então, nós vamos fazer assim, ó. O resultado era 600 mais 110 mais 9. Então, vocês vão colocar na número 3, na linha da número 3. Vocês vão colocar 600 mais 100 mais 10 mais. Não, isso daí é uma explicação para fazer agora. É uma explicação, daqui a pouquinho você vai fazer. Tá. Mais 9. O que que eu acabei de fazer aqui? Eu peguei o número 110 e fiz a decomposição dele. Então, antes não era assim, ó, 600 no exercício anterior, mais 110, mais 9. O que que eu Sim. Sim. fiz no exercício 3? Eu fiz uma decomposição do número 100. Então, vocês só vão copiar essa decomposição do número 100. Eu vou pôr um pouquinho mais para cá, porque o colega ali não tá vendo, ó. Vai lá, exercício 3. Copia. Espera aí, professora. Agora pode copiar. 600 mais 100 mais 10 mais 9. E aqui nós vamos colocar o resultado. Copia primeiro, para depois a gente colocar o resultado. Mais 100. Pronto. Mais pronto. 10. Professora, já pode fazer a resposta. Agora nós vamos somar. Vamos lá. 6 iguais. Quanto é 600 mais 100? Eu já fiz, professora, esse daí. Quanto que é 600 mais 100, terceiro ano? Ó, 6 mais 1 é quanto? É 700, pro. Sete. 700. Isso, é isso. Professora. 600 mais 100 é 700. Isso, Matheus. E 700 mais 10, Matheus? Professora, Nove. o resultado aqui, resposta Michele Davi, professor. Só um pouquinho. Só um pouquinho. Vocês estão falando ao mesmo tempo. Não resolve nada. Não resolve para mim nem para vocês. Eu vou falar o nome do aluno, esse aluno. Só um pouquinho. O Matheus estava resolvendo essa questão aqui. Pedro, fala e fecha seu microfone. Fala É 710. Tá, agora fecha o seu. Que 10? Fecha o microfone. Isso. Matheus, 700. Mais 10. 600 mais 10, 610. 710 mais 9. 700. É 19. 719. Isso. Eu dei explicação para ele, ele não falou, não. Então, só que olha aqui que eu vou falar para vocês. Lá na aula presencial é um de cada vez, aqui na aula online também. Eu vou ficar perguntando para todos vocês, para que todos participem. Não adianta falar junto. Professora, eu copiei no lugar errado. Arruma então. Aqui, ó. Ô, bem, onde que eu Não, coloquei? faz no banheiro. Arruma, Rafael. Então é na número 3, na linha da número 3. Pode, Cauã. E na linha da número 1, da número 2. É, provinho, arrumou. Eu sou bem atrapalhado, hein? Não, acontece. Ah, se Resposta: Michele tem 719 botões. Na resposta, você vai colocar o número 719.
Coloquei 416. Conseguiu arrumar, Rafael? Já terminei. Consegui arrumar. Número 5. Professora. Oi. Eu vou abrir a câmera porque eu tenho que mostrar um negócio. Esse calendário aqui, ó. Você tá vendo? Não. Sua câmera tá fechada. É só que demora um pouquinho pra abrir a câmera. Só que a internet tá lenta aqui. Aí, ó. Só que a minha irmã mais velha, a Giovana aqui, a Tata, ela comprou isso do calendário. De um monte de pinturas. E essas pinturas foram feitas por quatro artistas que as mãos deles, eles não têm mãos. A gente tem que pegar e colocar na boca assim, o pincel. Então, fica assim. Eu vi todos. Um monte. Aí tem esse daqui das flores, que é muito... Lindo, né? Você vê? Que superação, né? Uhum. Vamos lá, turminha. Número 5. Sim. Na loja de música, tem microfone aberto. Fecha aqui. Porque se fica aberto o microfone, aí é um... Fica fazendo eco. Na loja de Rosana, há 452 calças, 191 bermudas, e 308 camisetas. Veja o palpite de Rosana. Ela está certa ou não? Acho que tenho mais de 900 peças de roupa. A Rosana aqui, ó, no balãozinho de fala, ela acha que ela tem mais ou menos umas mais de 900 peças, ela acha. Nós vamos fazer a conta para ter certeza se ela tem ou não. Então, como que nós vamos começar? Nós vamos começar novamente com a decomposição. Primeiro das calças, depois da bermuda. Bermudas. E daí nós vamos somar. Então, vamos lá. Vamos começar. Primeiro, na sua apostila, traz o número 452. Então... 452. Como que eu faço a decomposição de 452? Vamos lá, turma. Pode abrir o microfone. 452. Ó, o Cauã acabou de participar. Agora o próximo eu vou chamar pelo nome. 400 mais 50 mais 2. Certo? Agora, eu quero que o aluno Eduardo fale para mim a decomposição de 191. Tem 90 e 1. Muito bem. Agora, nós vamos fazer a soma. Vamos começar pelas unidades. 2 mais 1. Eu vou pedir para a Julieli. Julieli, chama comigo. 2 mais 1. 2 mais 1. 3. 3. 90 mais 50. Como se você fosse somar 9 mais 5. Aí você vai acrescentar um zero. 9. 10, 11, 12, 13, 14. 9, 10, 11, 12, 13, 14. Você vai acrescentar um zero, porque não é 9 mais 5. É 90 mais 50. Então, é 104? 30. Isso. E agora vamos somar as centenas. 400 mais 100? 400 mais 100? É.
500. Isso. Esse é o primeiro passo. Vocês vão fazer esse aqui agora. Preenche aí na apostila de vocês. Nós vamos terminar. Professora. Oi. Professora. Eu já fiz, professora. 503? 500 mais 140 mais 3. Terminei, professora. Não, terminei também, que ainda estou sabendo. Aí depois eu posso falar a resposta. Tá, espera aí que eu vou chamar. Presta atenção. Aqui no quadro, Davi, para com isso. Aqui no quadro não cabe. Então, eu vou colocar essa parte aqui, ó, do igual, ó. Essa parte do igual aqui, eu vou colocar embaixo, só que na sua apostila é aqui do lado, ó. Igual, aí tem uma linha. Depois que você escreveu isso daqui, tem o sinal de igual, não tem? Tem ou não tem? Sim. Tem, né? Aí tem uma linha, não tem? Só que, ó, eu não tenho esse espaço, então eu vou fazer a linha aqui embaixo. Você vai colocar 500 mais 100 mais 40 mais 3 igual. O que que eu fiz aqui? Eu peguei o número maior aqui e fiz uma decomposição dele. O 500 eu deixei ele aqui, permaneceu. Eu peguei 140 e fiz a decomposição. 100 mais 40 mais 3. É isso que nós fizemos. Cauã, qual é o resultado? De 500 mais 100 mais 40 mais 3. 643. Muito bem. 643. Isso aí, terceiro ano. Todo mundo de parabéns, participando. Cara, não coube. Só coube o igual. Não, não, não. É, Rafael, olha aqui, ó. Olha aqui um pouquinho na minha postila. Olha aqui um pouquinho. Vem, só um pouquinho. Olha aqui embaixo da imagem. O igual tá aqui, ó. Aí você vai copiar o que eu coloquei aqui embaixo, nessa linha aqui, ó. Não tô vendo ela. Olha a sua apostila. Olha a imagem da loja da Rosana. Embaixo tem uma linha. É nessa linha que você tem que copiar esse aqui, eu ó. Eu fiz nela. Só que aí só coube o igual daí. Só coube o 500, o 600, o 400 e o 3. E o igual. E o... Não. Não é 500, 400, Rafael. Olha aqui, ó. Você tem que copiar 500 mais, Rafael. 100 mais 40 mais 3. Igual a 643. Eu fiz desse jeito, só não coube a resposta. Então, coloca a resposta aí. Então, sim, a resposta aí. Pode ser no cantinho, não tem problema. Pode ultrapassar um pouquinho a linha. Oi, Pedro. É, pode fazer fora? Professora. Oi. Não é que 300 mais 20 é... Não, mais 20 não, mas é 200 é igual a 500? 300 mais 200 é igual a 500. Ué, pro! Não entendi nada. Não, é só uma pergunta dele, não tem nada a ver com o nosso exercício. Deixa o Rafael arrumar lá o dele, só um pouquinho. Tá, mas e essa linha depois do... Que linha? Essa linha depois de bermuda. Professora,
Vocês estão fazendo... Depois da menina aqui... Gente, presta atenção que eu vou falar de novo. Olha aqui para mim. Olha aqui. Vou apagar. Você tem na sua apostila, você fez a primeira decomposição, certo? Sim. É. Calças e bermudas. O resultado embaixo... Calma, Rafael, eu vou escrever de novo. Professor, só um pouquinho, Pedro. Rafael. Fecha o microfone. Júlia, fecha o microfone. Pedro, fecha o microfone. Deixa eu olhar lá. É que ele é muito devagar. Rafael, olha aqui para mim. Eu apaguei porque eles não estão entendendo aonde é para escrever. Júlia, fecha seu microfone, por favor. Eu vou colocar a número 6. Rafael, escuta o que eu estou falando. Escuta primeiro, calma. Presta atenção. A Pro não foi para a número 6. Eu ainda estou na primeira da número 5. Eu apaguei porque o colega não está sabendo aonde ele vai colocar. Então, eu vou fazer de novo para que vocês possam entender. Calma. Você vai fazer junto com a turma. E o restante da turma que já entendeu, eu não quero bagunça na hora da aula. Porque se o colega não atendeu, ele fica nervoso, acha que não vai conseguir. Se coloca no lugar do seu amigo. Que vocês vão entender. Professor, eu já entendi, já fiz. Ok. Bom para você. Espera um pouquinho que o colega ainda não. Vamos lá. Olha só. Voltando. O primeiro exercício aqui, ó. Calças, bermudas. Nós fizemos essa decomposição, né, Rafael? Essa aqui você fez, né? A primeira. Sim. Agora nós vamos fazer o resultado. Eu vou fazer ele inteirinho novamente. Você tem que copiar na sua apostila assim, ó. O resultado vai ser 500. Eu tô colocando só o resultado. Mais 140. Mais 3. Aí vem o sinal de igual, não vem? Vem o sinal de igual. Essa linha aqui, ó, do igual, que você tá do lado aqui para você. Eu vou colocar aqui embaixo para você ver melhor. Entendeu, Rafael? Tá. O Cauã também, que eu acho que o Cauã copiou no lugar errado. Ó, essa linha aqui, ó, depois do igual, você vai escrever aqui. Eu vou colocar aqui embaixo para você ver melhor. Você tem que colocar 500 mais 100 mais 40 mais 3 igual a 643. Professora. Só um professora. Só um minutinho. Já terminei, professora. Ah, agora tem outro colégio. Você viu que ela falou? Não precisa chorar e nem ficar nervoso. Você para com isso. Já terminei, professor. Ótimo, viu só? Você consegue. Cauã, o que está acontecendo? Só um minutinho. Só um minutinho que eu tive que fechar a janela aqui, que meu vizinho resolveu limpar o carro. E aí ele tá usando um aspirador, tá fazendo um barulhão. Peraí. Deixa eu fechar ali, senão nós não vamos ouvir nada.
Ainda bem que agora mesmo não tá fazendo barulho. O quê? É, eu não tô conseguindo ouvir nada. Ainda bem que não tá fazendo barulho. Professora! Oi. Oi. Ainda bem que a gente não tá na escola, senão aquelas gritarias, eu não conseguia nem escutar você. É, então, aqui é como... Aí tem o barulho, né, das casas. Vamos lá. Agora... Aquela professora. Oi, Davi. Eu quero falar um negócio que eu não entendi. Você tava falando para escrever aqui no último, ó. Aqui no último. Não, você fez no lugar certo. Agora que nós vamos fazer esse aqui. Tá certo o seu. Agora que nós vamos fazer esse aqui. Você falou da linha aí, mas no primeiro aqui, calças e bermudas. Eu coloquei, mas não tem nenhuma linha. Aqui, ó. Essa linha aqui, ó. O primeiro quadradinho. Olha só, gente. O exercício 5, ele tá dividido em dois quadrinhos. Dois, na verdade, são retângulos. O primeiro nós acabamos de fazer, calças, bermudas, é esse que eu estava falando, ó, o primeiro aqui, ó, a linha que eu estava dizendo é essa aqui, Davi, ó, embaixo da imagem da menina na loja. Essa ah, linha... tá, eu achei que ele já estava falando na já de baixo. Tá, já de baixo. Agora, turma, presta atenção aqui, faremos essa aqui, ó. Calças e bermudas e camisetas. São números diferentes. O microfone tem que ficar fechado, senão dá eco. Calças e bermudas e camisetas. Nós vamos fazer agora. Leia na apostila de vocês. Leia. Calças e bermudas e camisetas. O número... Quantidade de camisetas a sua apostila já colocou, que é 308. O restante nós vamos preencher. Todos já sabem onde que é para ser feito? Ou tem alguém que não se encontrou ainda? Eu vou perguntar. Júlia, tá tudo ok? Faz um joia. Só faz um joia, não precisa nem abrir o microfone. Eduardo? Matheus, faz um joinha aí se tiver tudo ok. Nicole, Rafael, Davi, Cauã, Pedro. Tudo ok? Faz um joinha aí. Tá tudo ok. Então vamos lá. Vamos para o próximo passo. Bom, calças e bermudas foi a soma que nós acabamos de fazer. Nós não acabamos de somar aqui a quantidade de calças e bermudas? Qual foi o total de calças e bermudas? Qual foi o resultado total? Foi o professor, 643. 643. 643. Isso mesmo. Então, professora. Oi. Tá dando eco. Então, mas os microfones já estão fechados. A Júlia ali está aberta. Fecha, Júlia. Tem que ficar fechado, turma. Isso. Obrigada. Vamos lá. Calças e bermudas. 643. Você não tem esse número na sua apostila, você tem que colocar. Está escrito calças e bermudas. Você vai escrever esse número, 643. Aí tem aqui igual. O número está escrito 308. Tem 3. Embaixo, na sua apostila, já está escrito 308. Todo mundo colocou no lugar certo? Sim.
Vamos fazer a composição do número 643. Tá bem assim, ó, igual. Vamos lá. Faz para mim, Nicole. Decomposição do número 643. Nicole? Acho que ela saiu, professor. Da não, chamada. Ela tá aqui. Oi, Nicole. É para mim fazer o quê? Para você fazer a decomposição de 643, para mim colocar aqui. Tá bom. É, no segundo lugar, você vai colocar 40. Tá, então vamos começar pela centena. Quem que eu vou colocar aqui na centena? É, na centena, você vai colocar 643. Não, vou colocar 600, né? Porque você vai fazer a decomposição. 600, aqui. 40. E aqui? 3. Isso, muito bem. É, Pedro. Pedro. Vamos fazer a decomposição. 308, Pedro. 308, Pedro. Uhum. Fala para mim, como que eu faço a decomposição? 300. Zero. 8. Isso, muito bem, Pedro. Agora vem a parte que nós vamos somar e depois tem o igual e tem uma linha também. Então, eu vou começar bem aqui no canto. Ó, eu tenho que somar embaixo, por isso que no meu não cabe, gente. Mas vocês têm que acompanhar para saber. Eu vou somar primeiro, depois vai ter o igual e uma linha para você escrever. Então, primeiro vamos somar. Rafael, vamos somar comigo. 8 mais 3. Deixa eu somar pela mão? Pode somar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11! 11. Vamos colocar o 11 aqui embaixo. Você tem... Ó, você tem uma linha mais escura aqui, ó. Não tem? Tem. Então. Agora 40 mais 0, Rafa. 40. Ah. Porque 0 é nada. 0 não. 40 e 0, né? 40 e 0 não existe, né? Não. Agora, 600 mais 300, Rafael. Matheus, tudo bem? 900. 900. Muito bem. 900. Todos vocês conseguiram fazer até aqui? Eu sim. Sim. Sim, você está conseguindo fazer? Tá? Já escrevi, professor. Ótimo. Agora é aquele Eduardo, igual... diga o microfone. Se eu não estiver trabalhando, não precisa ficar falando com o colega desligar. Olha só, prestem atenção. Agora é aquele sinal de igual e a linha que deu confusão na anterior. Agora vocês já sabem. Ó, aqui nessa linha tem um sinal de igual e continua. Só que se eu continuar, eu vou escrever na parede aqui do meu quarto. Então, não posso. Então, eu vou escrever no quadro aqui embaixo para vocês. Tá bom? Então, vamos lá. Agora, a Pro vai colocar o resultado. Nós vamos fazer uma decomposição, se for necessária, e colocar o resultado. Então, vamos lá. Depois do igual na linha. 900 mais 40 mais 10... mais 1. Agora eu vou escolher o Davi para somar comigo. Vamos, Davi.
Davi, cadê você? Davi! Ele desligou a tela, o Davi. Não, eu tô aqui sim, só que eu tava terminando aí os negócios. É, somar aqui de baixo? Vamos somar. Resposta, somar. Resposta. Não. Rosana tem 961 Davi. Peças de roupas. Davi, calma. Não é aí. Eu quero você somando aqui comigo. Calma. Ó, 900 mais 40. 940. Mais 10. 950. Mais 1. 951. 951. Muito bem, Davi. Agora a resposta, Davi. A resposta agora. Agora é o que você havia lido. Rosana. Resposta. Tem... Rosana tem 951 peças de roupas. Agora eu tô impressionado. Ela está certa ou errada? Lá naquele pensamento. Errada. Por que ela está errada? Porque ela esqueceu de colocar 51 peças. Não, olha o que ela falou, ó. Acho que tenho mais de 900 peças de roupa. Ah, mas... era mais, eu achei que era menos, ô cabecinha, hein? Ela tem 951, então ela tinha razão, ela tem mais de 900. Então você vai completar a frase falando que ela estava... Certa! Certíssima! A resposta ficou assim, Rosana tem 951... peças de roupa. Ela está certa. Claro, né? Que ela está certa. Ela falou mais de 900 peças de roupa. Ela está certíssima. Eu falei que estava errada. Olha o barulho, terceiro ano, tem gente cantando. Professora, daqui 37, daqui 33 minutos aí da hora do lanche. Vai. Vamos lá. Agora vamos para o número 6. Posso apagar? Professora. Oi, Pedro. Pode. É para escrever daí tem C, E, N, T, A. Lê, certo. Tá certa a resposta. É para você escrever aí no final. Olha lá, está escrito. Ela é, tá? Aí você vai complementar. Certa. Certa. Ah, escrevi isso daí já. Então tá. Fecha o microfone. Professora, tá dando eco. Ele já vai fechar. Professora, não. A mão para falar. Quê? Fecha o microfone. E aí, Nicole? Quem levantou a mão para falar? Julieli. Oi, Júlia. Acho que o da Júlia travou. Vamos lá, turma. Número 6. Acompanhe a leitura, terceiro ano, para depois não ficar perdido. Número 6. Na biblioteca da escola A. 553 livros de histórias infantis e 279 gibis. Quantos desses materiais há no total? Nós vamos fazer uma conta de adição usando a decomposição. Então, nós vamos fazer assim, ó. Presta atenção primeiro, depois copia. 500 e quanto? 279. Vou fazer a decomposição. Como que é essa decomposição, Cauã? Onde vai fazer, professor? É 550 mais 3. E a outra? 200 mais... 70
mais 9. Rafael, vamos somar, Rafael. Nove mais três, Rafael? 12. 12. Matheus, agora. Matheus, 70 mais 50? 70. Professora, tem que... Atrasar. É, professor... Monta aí. 200 mais 70 mais 9. Matheus, amor, coisa aqui, faz favor. Bora, montou lá. O microfone tá ligado. Professora. Oi. É, vai ter que desenhar isso daí, tudo que você tá fazendo aí? Não. Davi, cadê a sua câmera? É para prestar atenção aqui na explicação. Depois eu vou deixar vocês copiarem. Agora é só para prestar atenção e participar. Só isso. Daqui a pouquinho eu vou falar, pode copiar. Matemática vocês têm que fazer, têm que participar, senão não aprende. Vamos lá. 50 mais 70, Davi. Vamos, turma. A hora que tem que abrir o microfone, vocês não abrem. Abre o microfone para falar. 120. 120. Ok. Cadê a Júlia ali? Voltou? Não? Pedro, 500 mais 200. 700. Muito bem. Você acabou de fazer a soma. Agora, você vai colocar assim, ó. Não é para você colocar embaixo igual eu vou colocar. Você vai colocar um igual aqui e vai fazer aqui na frente, que vocês têm espaço. Você vai colocar o sinal de igual e vai fazer aqui na frente. Eu vou fazer embaixo, porque o meu não cabe. O de vocês cabe, que vocês têm um espaço maior. Entenderam ou não? Professora. Oi. É aqui, ó. É aqui, ó. Aqui, ó, a gente vai copiar. É nesse buraco? Ó. Você vai copiar no espaço número 6. Número 6. Bem no cantinho. Começa no canto. Copia o que eu coloquei no quadro agora. Daqui a pouco nós vamos terminar. Agora? Vou colocar o que você copiou lá. Ó, número 6. Bem assim, ó. Não é assim? Copia. Tá dando eco. Tá. O seu também tá, Rafael. Legal. Júlia, vamos. Ô, Júlia. Gira o microfone. Júlia, fecha o microfone, por favor. Vai, turma, número 6. Copia no cantinho aqui, ó. Não é para copiar no meio do espaço, não. Que vocês ainda vão fazer mais uma conta. Pronto, tem que fazer o mesmo jeito que tá aí. Oi, Pedro. Professora. Oi. É para fazer aqui, ó. Calma aí. Pera. Ai, meu Deus. É para fazer bem aqui, ó. Que eu vou pôr aqui pra mim. Ó. Bem aqui, ó. É para você fazer do jeitinho que tá assim. Começando. Pedro, você fez no final. Né? Você fez aqui, ó. No começo aqui, ó. Deixa eu ver.
aqui, meu bem, ó. Pra ficar esse espaço aqui. Pra professora! Professora! Ah! Tá dando um eco! Gente, e precisa falar, vai dar eco. Ele para de falar, o eco acaba. Você, quando vocês precisam falar, também é assim. A hora que o colega estiver falando, mantenha o silêncio. Matheus, você fez? Fiz. Ok. Sim, fiz. Nós vamos terminar, fiz. Tá? Vamos terminar ainda. Tem mais uma parte do número 6. Ainda. Professora, eu já terminei. Tá. Vou desligar meu microfone. Ai, Maria. Já pode fazer a resposta. Calma, Rafael. Rafael, ó, lembra que a prof falou, ó. Muita calma, muita calma. Terminei. Não, vou buscar a régua. Olha só, agora, não é para ninguém... Rafael, volta, porque eu vou explicar para todos. Presta atenção, terceiro ano. Presta atenção. Aqui, ó, depois do igual, olha aqui para o quadro. Depois do igual, você vai continuar a conta. Eu tenho que colocar aqui embaixo. Você não vai colocar embaixo. Você vai colocar depois do igual. Alguém tem dúvida de onde que é para colocar? É para colocar embaixo ou depois do igual? Eu não tenho nenhuma dúvida, professora. Você vai escrever aonde? Aqui embaixo? Depois do igual. Ah, tá. Então vamos ver. Você vai escrever aqui, ó, depois do igual. Vamos lá. Você vai escrever. Depois do igual, você vai escrever 700 mais 100 mais 20 mais 10 mais 2. O que que eu fiz, terceiro ano? Eu fiz a decomposição do número 100, que é 100 mais 20, e do número 12, que é 10 mais 2. Eu quero isso aqui, depois desse igual aqui. Isso, Davi. Uhum. Professora. Oi. 800. Só um pouquinho. 832. Isso. Opa, é depois desse 9 aí? Gente, presta atenção. Eu falei que é para copiar isso aqui, ó. Depois do resultado aqui, ó. Depois desse igual aqui, turma, ó. Esse igual aqui. Tem gente copiando lá em cima. Tá me mostrando ainda. Você não fez essa conta aqui? Depois desse sinal de igual, eu quero que você coloque isso aqui. Porque se eu fizer tão pequenininho para caber aqui, não vai dar para enxergar. Eu falei que eu quero 700 mais 100 mais 20 mais 10 mais 2. Aqui, ó. Ó, você vai copiar aqui, ó. 700 mais 100. Continuar. Eu falei umas 5 vezes. Tem gente me mostrando que copiou no lugar errado. Que foi, Rafael? Hã? Nada. Certeza? Só tô se engasgando aqui. Não sei com o quê. Toma água. Vai tomar água. Vai lá tomar uma aguinha, vai. Pronto, turma? Fizeram? Sim. Ai! Negado que tá me arranhando aqui. Põe o gatinho pra fora, agora é hora da aula. Tá. Passear.
Pronto? Não. O Pedro já falou. A resposta não, é... Professor, fala primeiro. No total, há 832 materiais. Aqui, o total é 832. 832. Fala, Davi. É só que quando eu fico com dor de cabeça, eu falo pra minha mãe, que eu sempre falo dor de cabeça, aí ela fala assim, ô Davi, você tá com enxaqueca. O que é enxaqueca? Enxaqueca é o nome de uma doença que causa dor de cabeça. É uma dor de cabeça causada, às vezes, por alimentação. Tem vários fatores que causam uma enxaqueca. É uma dor de cabeça. Ah, agora entendi. Obrigada. É? Vamos lá, turma. Pronto. Prestem atenção no que eu vou falar para vocês. Eu preciso de um favor. Davi, você vai olhar para mim no seu caderno de atividades se a última página que nós fizemos de matemática, no caderno de atividades, vê se foi a 38. Por favor. Caderno de atividades. Quem tiver com caderno de atividades aí, já pode ir olhando também. Eu tô com caderno de atividades, eu tô. Olha, fazendo favor, Rafael. Foi até a 38. Só que a 38 tem que recortar. Prestem atenção. Foi até 38. Tá. Presta atenção antes. A 38 foi de tarefa, que eu não fiz. Olha pra mim. Isso não... Vai ter que fazer? Olha aqui. Eu vou fazer com vocês a letra A da página 39. Por quê? Eu vou deixar de tarefa a 39 e a 40. Mas antes, eu vou fazer a letra A, porque eu vou relembrar com vocês a adição e a subtração na reta numérica. Então, agora, eu preciso que todos vocês peguem o caderno de atividades e coloquem na página 39. Professor. Oi. A 38, a número 2, tem que fazer, recortar as bonequinhas da número 2. Então, só que isso vai ser tarefa. Você não vai recortar agora. A bonequinha é somente para você utilizar ela. Você vai colar ela no lugar certo depois, só que não é agora. Você vai fazer tarefa. Primeiro faremos a letra A juntos, sem tirar a bonequinha. 32, professora? 39, Júlia. Ah. Vamos, terceiro ano. Vamos, que falta poucos minutos para o intervalo. Todos já estão... Não é para recortar a bonequinha. Eu estou dizendo para ir para a página 39. É isso que eu estou dizendo. Vamos lá. Leia comigo a letra A da 39. Marcela contou os passos desde a entrada da escola até a cantina. Entrada. Você tem a reta numérica aqui, ó, mostrando a entrada. Rafael, acompanha. Entrada. Cantina e sala de aula. De novo, entrada, cantina e sala de aula. E aqui está a Marcela. Depois do 34, a Marcela, ela andou 11 passos. Você vai descobrir qual é o número que vai estar lá na sala de aula. Como que você vai fazer isso? Presta atenção. Tem duas maneiras de fazer. Olha
olha aqui. Capucha. A reta numérica está assim. Começa aqui, ó, a entrada. Ela começa aqui. Aqui tem o 30, 31, 32, 33, 34, certo? Não é assim que tá na apostila? Sim! A Marcela, ela está aqui, ó. Ela está aqui, ó. Se você deslocar 11 passos para a direita, ó, você vai começar a contar aqui. Ó, o pé dela tá aqui. Você vai contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Você vai chegar lá no finalzinho, e aí você vai colocar o número aqui, ó. Você vai ver que número que vai dar. Eu vou ter que fazer, gente, menor ainda para vocês poderem enxergar. Eu vou fazer a partir do passo da Marcela, tá bom? Vou fazer a partir do 34. Professora, que passo é? 39, caderno de atividades. 39, caderno de atividades. Olha só, eu vou fazer a partir do passo da Marcela. Ó, 35 seria aqui, 36 aqui. Então vamos lá, conta comigo, gente. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 passos ela deu. Agora eu vou colocar os números na reta numérica. Eu vou colocar os números na parte de baixo. Mas você pode colocar os números na parte de cima. O número 34. Ó, aqui você colocou 236. A senhora não, vai falar. Eu não coloquei 236. Ó, é que tá apertadinho e você não tá enxergando direito. 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46. Aqui, aonde está a mochila, vai dar 46. Tem que pagar, cadê meu relógio? Então, você pode fazer. Você tem duas formas de fazer essa atividade. Na reta numérica, você vai deslocar a quantidade de passos que a bonequinha Marcela deu e vai somar. Ó, e o resultado é o que você encontrou, 46. Vou melhorar aqui. Professora. Oi. Hoje é um dia que eu vou ter que ler esse livro aqui, ó. Esse livro, dessa grossura, eu vou ter que ler tudo isso. Ai, Davi, vai demorar um pouco. Aham. Mentira, não vou ler não. Esse daqui é o livro da minha irmã, da Tata. É uma, eu acho que é uma bíblia, não sei. Ó,
Vamos, volta para a aula. Marcela andou 40... Ah, é uma Bíblia. É uma Bíblia. Bíblia Sagrada. Então vamos, Davi, aqui. Marcela andou 46 passos. É a resposta. Professora. Oi. Tá dando eco? Tá. Bom, agora vocês vão lembrar comigo que quando nós falamos de sentença matemática, é continha que você fez. No caso aqui, ó, terceiro ano, a sentença matemática é 35 mais 11 igual a 46. A letra B, vocês farão sozinhos como tarefa. É a mesma dinâmica. Você vai pegar a quantidade de passos que a Marcela deu e vai somar na reta numérica, a partir do número que a reta numérica transforma. Olha só o que a reta numérica fala. Você tem banheiro, laboratório, biblioteca e sala de aula. Você vai ler os pontinhos verdes para poder fazer. Olha só, se você tiver dúvida, não tem problema. Tenta fazer. Se você não conseguiu ou se você fez errado, eu vou fazer correção de matemática. E aí você tira sua dúvida. O que é importante é que você tente fazer a tarefa. A página 40, você tem uma reta numérica, que é a do número 3, que é subtração. E você tem a reta numérica da número 4, que é uma adição. Então, vocês podem... Só um pouquinho, Rafael. Vocês podem pesquisar na apostila de vocês sobre a reta numérica quando for fazer a atividade. Quando você vai fazer adição na reta numérica, você desloca para a esquerda ou para a direita? Para direita. Para a direita. A adição, nós temos que deslocar para a direita. Isso você tem na página 27 da sua apostila. E a subtração na reta numérica, esquerda. Você faz o deslocamento para a esquerda. Muito bem. Então, a tarefinha é... Você vai recortar essas menininhas aqui, ó. Letra A e letra B. Você vai colar ela no final da sua... Você pode colar ela aqui na mochila, ó. Depois que você fizer a conta. E a letra B, você vai colar ela em algum local da reta numérica que você preferir. Viu? Você pode... Aonde que ela terminou? Na sala de aula. Então, você cola ela pertinho da sala de aula, da mochila. E faça as continhas. Prestem atenção. Eu vou passar a tarefa agora no quadro, porque quando o professor Jorge der aula e encerrar a aula dele, eu não volto. Porque na aula online, a nossa aula tem que terminar às 16h40. E aí é o horário ainda do professor Jorge, tá? Professora. Então, eu vou passar a tarefa, vocês vão copiar na apostila... Na apostila não, né? Na agenda, no professora. Dia 30, né, Matheus? Oi, oi, Rafael. Professora, é hora do lanche? Depois que você copiar a tarefa, é hora do lanche, né? E é para copiar na agenda, tá? Não é uma apostila, como eu disse, não. Né, Matheus? Poxa, que dia, né? Hoje é dia 30 de março. Pega a sua agenda. 30! Já tá comigo. Já tá comigo, agenda. Oi, João. Hã? Eu entendi direito como você vai fazer a tarefa. Você vai fazer uma adição, duas adições e uma subtração na reta numérica. Você vai ter que ler primeiro a letra B para tentar fazer. Se você não entender, você me chama. Copia a tarefa para vocês irem para o lanche.
Aí a hora do lanche vai ser a aula do professor Jorge. Ah, e depois da hora que ele acabar a aula. Depois, na hora que ele liberar vocês, acabou. Professora, falta um dia para o aniversário da minha cachorra. Falta um dia para o aniversário de quem? Da minha cachorra. É, verdade. Ô, Pro, a gente tá em março? Março. Hoje é dia 30 de março. Tarefa. Tchau, professora. Boa hora do lanche, que eu já terminei aqui. Tchau. Até amanhã. Tchau, Davi. Já terminei. Tchau, Rafael. Tchau, Pro. Tchau, professora. Boa hora do lanche. Tchau, Matheus. Você também. Tchau, Matheus. Tchau, professora. Tchau, Pedro. Tchau, coleguinhas. Professora. Depois a vê na educação física. Coleguinhas. Tchau, professora. Já terminei. Tchau. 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 Professora Cleia. Oi. Eu tava olhando o Pedro aqui. Ele sabe, aí tem hora que ele vai, é que nem as outras crianças, né? Uma vai falando, aí eles vão querendo acertar as coisas, né? Tentar acertar. Falei, Pedro, você tem que tentar entender, não é você acertar, mesmo que você errar, meu filho. Você tem que tentar... a entender a questão. Sim. E matemática é assim, né? Igual eu falo para eles, eles têm que... É desde o início do enunciado, do probleminha que ela traz, para poder entender, né? Porque entendendo faz qualquer... É mas é assim mesmo. Eles ficam, ficam ansiosos, né? Para participar, para acertar. É. Verdade. E agora ele fala bem assim, mãe, vamos entrar porque tem aula. Vamos entrar, mãe, rápido. Eu não estava conseguindo acessar o site. Ai, que bom que ele tá animado. Mas que bom que deu tudo certo. Tá animado, Pedro. Então tá. Então tchau. Tchau, professora. Tchau. Tchau, Nicole. Tchau. Tchau, professora. Tchau. Tchau.